Aqui é a casinha do hóspede, galera. Liga, bem da hora. Fazer um tour aqui. Aqui é onde a Luz guarda o carro, pá. Aí hoje eu aguei todas essas plantinhas aqui que fica ao redor da casa. Tudo bem molhadinhas. Estendi algumas roupas, que aqui é a lavanderia e tal. As roupas lá. Olha que lindo esse visual, mano. Você é louco. E aqui tem um bagulho bem louco, se liga. Não sei quem fez isso aqui, mas ficou super criativo. Apresenta as bruxinhas aqui enterradas. Enterrou elas com o pé pra cima, mano. Os cachorrinhos, coisa mais linda do mundo. Coisa mais linda do mundo. E é amigão meu, é meu amigão. Minha bunda não chega entendi, aqui no entendi. Pau, ó. Ela segura e dá um pulinho. Aí eu faço lá. Assim, ó. Gente, que legal. Ai, gente, que delícia. É muito bom. Nossa. E ela se quiser parar, ó. O pé. Ó. Não, independente se ir com força ou não, ele vai longe. Ai, ai, ai. Dá um friozinho, né? Mas faz parte. Sim, né, a cor? Gente planejou isso assim por meses até dar certo a gente vir. É. Agora, eu via esse balanço nos vídeos e falava, um dia eu vou balançar nesse balanço. Tá vendo? Né? Quando, agora. Quando a gente sonha, a gente consegue. Aí, solta. Agora não. Ai, meu Deus! Cara, isso foi forte, hein? Esse foi forte! Firmeza total. Então, tô aqui no meu terceiro dia aqui na Casa da Luz. E se liga nesse visual, vim aqui no topo da montanha pra dar uma contemplada, mano. Muito bonito aqui, né? Então, tô continuando os meus trabalhos. Ainda é cedo. Já dei comida pras galinhas, troquei água dos cachorros, fazendo as coisinhas por aqui, passei um café. Daqui a pouco vou começar a real oficial. Pegar algum trampo aí mais pesado pra fazer, que precisa. E... é isso. E agora eu vou dar uma balançada. Tem um balanço aqui muito louco. Vou dar uma balançadinha nele. Dá uma contemplada aqui nesse lugar bonito pra caralho. Ai, mano, Brau. Você é louco. Se pudesse, passava o dia inteiro aqui balançando. Muito bom, mano.